Bom dia, pessoal. Eu vou apresentar para vocês aqui diretamente do pátio da Maracavel Caminhões, esse Scania 124G 360. É o Scania bicudo da série Milênio. Para quem entende um pouco de caminhão, vai saber o que eu tô falando. É um caminhão muito bom. É um caminhão quase todo original, que a gente fez aqui, fizemos uma pintura nova nele por fora, por dentro tá todo original. Dois pneus novos na dianteira. Tanque de alumínio já dos modernos. Oito pneus ressolados, tração e truque. O caminhão está bem servido de pneu. Chassi alinhadinho. Suspensor de truque. Dois tanques. Esse caminhão foi feito aqui pela loja, toda a revisão dele de motor, câmbio e diferencial. Foi mandado abrir tudo, feito a revisão. Algumas peças que precisou ser substituídas, a gente fez a substituição. Tá? A pintura dele é nova, você pode ver que é um caminhão que está liso. Só foi feito pintura, não precisou fazer funilaria nenhuma. O caminhão está espetacular. É o Scania bicudão. Para quem conhece, sabe que é um caminhão muito bom. Tá liso, liso, liso o caminhão. É pegar, engatar o implemento e trabalhar. Caminhão sem detalhe. Aí, pessoal, vamos ver a parte interna do caminhão agora como tá. Como eu disse para vocês, a pintura de dentro aqui das colunas de porta é toda original. Braqueta de truque. Esse caminhão foi trucado em 2004. Selado. Não foi feito nada de pintura na parte interna. Forro de porta tão bom, vidro elétrico. Estofamento. A cama, ele tá com a cama original, não é a gaúcha. Banco do carona. Maleiro. Cortina veludada. É um caminhão que tá bem originalzão. Painel. Não tem ar, tá, pessoal? Ele marca ali, mas não tem. O câmbio dele já é o 6 marchas. Caminhão que tá espetacular, pegar e engatar o implemento realmente e trabalhar.
Fábio, fala o preço dele para mim. Esse caminhão hoje, ele está na loja por 115 mil negociáveis. Tá, né? Ok. Eu quero deixar bem claro que esse preço, ele pode sofrer algum reajuste para mais ou para menos enquanto ele estiver no estoque, ok? Então é isso, né, Fábio? É isso, Álvaro. Tá aqui a máquina. Para quem quer aí, ó, um cavalinho LS. Um caminhão muito bom, Scania. Para quem conhece, sabe o que eu tô falando. Tá aqui, revisadinho todinho, só pegar e trabalhar. Então vamos mostrar o funcionamento do motor para tudo. Vamos lá.